Olha, chegaram eles, ó. Agora estão chegando de palha, deram a volta. Olha onde eles vão parar. Olha, Diego. O cara não ficar de bobeira, ó. Olha ali, ó. Olha que eles pararam. Olha o que eles fizeram, ó. Olha ali, ó. Ah, desceu. Não, mas desceram três. Desceu os três pra meter o posto. Olha, deixaram a porta aberta. Quando eles erraram o pulo, viram que o cara ergueu a espingarda pra eles, eles... Saiu de porta aberta, ó.